Deixa eu ver. Obrigado, Sr. Presidente, Sra. Ministra, Srs. Secretários de Estado, a quem cumprimento, Sras. E Srs. Deputados. A Sra. Deputada Teresa Leal Coelho evocou o dia de ontem o discurso, as várias intervenções a propósito do Estado da Nação. Ainda bem que o fez, porque queria evocar a mensagem de consenso que recolho, que penso ter recolhido do Sr. Ministro de Estado, Paulo Portas, e serve-me isso para contrastar com aquela que tem sido a postura do Ministério da Justiça. Diferentemente de um apelo ao consenso, a postura do Ministério da Justiça tem sido de sucessiva ruptura de consensos. Há pouco, no debate que nos antecedeu este, ficou comprovada a ruptura do consenso no que diz respeito ao mapa judiciário. As propostas, algumas delas mais do que outras, vale a verdade, correspondem a rupturas com valores estruturantes do nosso sistema jurídico-penal, mas também não posso deixar de referir que estas propostas e a sua intervenção também, Sra. Deputada, correspondem a uma verdadeira ruptura com a tradição do liberalismo penal a que o PSD nos tinha habituado. Este não é o PSD de Mário Raposo, este não é o PSD de Labrinho Lúcio, apenas para referir Ministro da Justiça, mas também não é o PSD de dois mestres do direito penal que foram deputados do PSD, o professor Faria Costa ou o professor Costa Andrade, que seguramente repudiariam a sua intervenção, Sra. Deputada. Quanto aos valores estruturantes do nosso sistema jurídico-penal, eu queria, porque registei a fina ironia do Sr. Procurador-Geral Distrital de Évora, quando no parecer que oferece esta Assembleia, relativamente à pretensa medida revolucionária que faz submeter a processo sumário os crimes, independentemente da gravidade da infração, recordo ao Sr. Procurador-Geral Distrital que já nas ordenações afonsinas em 1603 havia um processo sumário que tinha muito justamente lugar independentemente da gravidade das infrações e desde 1890 que o processo sumário não pode ter lugar independentemente da gravidade das infrações. Isto significa, Sra. Ministra, que a sua proposta nada tem de moderno. Ela é um retrocesso civilizacional de mais de 100 anos. Ela corresponde à consagração legal das teorias absolutas ou retributivas que então, há 122 anos, graçavam, mas manifestamente ela está ao arrepio da nossa aquisição civilizacional. Mas não é só isso. Senhora Ministra, há pouco, no debate que antecedeu, citou o Senhor Desembargador Moraes Lopes. Ora, se cita para umas coisas, conviria que citasse para outras. E que diz a Associação Sindical dos Juízes Portugueses, representada pelo seu Presidente, o Senhor Desembargador Moraes Lopes, é que a sua proposta é inconstitucional. É isso que consta a páginas 20 do parecer, quando refere, porque, como o Senhor Procurador-Geral da República também o refere, há um erro de entendimento basilar nos pressupostos com que Vossa Excelência propõe esta reforma. É que os tribunais coletivos não existem para garantir uma maior fiabilidade da prova. Eles existem precisamente para uma maior ponderação da pena nos crimes mais graves e é isso mesmo, e é por isso mesmo que diz a Associação Sindical, aliás, recorda-nos a Associação Sindical dos Juízes Portugueses, que a possibilidade de ser julgado por vários juízes é, sem dúvida, uma garantia de defesa do arguído plasmada no artigo 32º, número 1, da Constituição da República Portuguesa. Mas não é a única inconstitucionalidade que padecem estas propostas. O direito, aquilo que o professor Germano Marques da Silva refere a propósito do absurdo prazo prescricional de 20 anos que é proposto, termino o seu parecer, que é inconstitucional. O próprio Conselho Superior do Ministério Público, concordando, e eu concordaria com o princípio
da extração de efeitos ao nível profissional de condenação de primeira instância, mas é o primeiro a dizer que um prazo de 20 anos é absurdo, não cumpre a finalidade de restabelecimento da paz jurídica e as finalidades referidas. Também, ao que diz respeito ao retrocesso da posição do juiz de instrução no que diz respeito a juiz de liberdades, aquele juiz que se interpõe entre a proteção punitiva do Estado e a defesa dos direitos dos arguidos, também aí a própria Associação Sindical dos Juízes Portugueses diz que não compreende e que é inconstitucional, diz a Ordem. A leitura das declarações dos arguidos é inconstitucional, diz a Associação Sindical. Conclua, por favor. E, portanto, concluirei, Sr. Presidente, recordando também aquele que é um dos maiores penalistas portugueses, o professor Faria Costa, professor da Faculdade de Direito da Universidade de Coimbra, quando, a propósito da criminalização do enriquecimento injustificado, disse nesta casa que o direito penal é particularmente propenso à teatralização populista. O que a Sra. Ministra da Justiça vem oferecer ao Parlamento hoje é um verdadeiro guião de inconstitucionalidades. Disse.